Fala galera, bem-vindo ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui de volta com vocês com mais um Final Fantasy VII. E galera, antes de eu começar o vídeo, eu queria falar aqui com vocês. Custei um pouco pra. Vocês viram aí, a gente custou um pouco pra voltar aí, né? A gravação, tá? Eu suspendi, né? Vocês viram aí que eu suspendi o Final Fantasy VII, né? Porque a gente teve vários jogos aí que começaram aí e eu comecei a trazer para vocês. Comecei o The Last of Us e o Fórmula 1 2020. O Fórmula 1 2020 eu comecei, eu decidi botar junto com o Fórmula 1 2019 na manhã. E o The Last of Us, como é um jogo para maior de 18 anos, eu achei mais conveniente botar a partir das 9h30 da noite. Por enquanto, agora vai, né? Agora vocês estão vendo aí que tá. Estamos de manhã com Final Fantasy VII. E o Fórmula 1 2020, por quê? Eu tenho que ser sincero com vocês. Eu meio que. Não é que eu parei de gravar o 2019. Eu perdi uma gravação, eu tentei restaurar o save e o save foi muito para trás. Tanto que é a última corrida que vocês têm aí, né, é da segunda temporada, é antes de eu ir para Mônaco. Eu tenho o save de Mônaco. Indiana e do Canadá, só que eu não vou jogar mais. Até porque eu tenho que fazer pontuação, eu tenho que fazer os aprimoramentos, tenho que fazer tudo de novo para poder chegar até em Mônaco, pelo menos para chegar em Mônaco para regravar Mônaco. Ponto 1, não vou fazer. Então eu prefiro deixar assim, ficar só com 2020, a gente né, nossa, na Com 2020. O The Last of Us, a gente deve estar pela campanha, deve estar mais ou menos pela metade, não sei. Não sei mais quanto tempo a gente tem aí pela frente de gravação. Certo? O que que eu vou fazer? O Just Cause 4 eu ainda vou colocar. Tá? A gente vai voltar a gravar ele. Eu vou terminar o jogo. Tá, exatamente, porque já não é na tanta coisa. Se nesse meio tempo lançar jogo novo, qualquer coisa, a gente volta a ver isso daí. Mas a princípio, a gente, né, vai retomar o Final Fantasy VII agora e posteriormente o Just Cause 4. Tá? Ao mesmo tempo que eu não. Que, né, que as grava que os vídeos estão pausados aqui no canal. Também as gravações não estão acontecendo devido ao tempo. Eu não tenho tempo para gravar tanto um jogo assim para adiantar, para já para deixar adiantar. Gostaria de ter, né? Todo mundo sabe que eu trabalho fora, então eu sou obrigado a manter uma um. Eu tenho que decidir o que eu vou gravar, o que eu não vou gravar. Então vamos lá, galera. Vamos começar aqui. Estamos aqui na área de descanso aqui. Vocês viram aí com Barrett e com a Tifa. Né, nós. Vamos lá. Eu vou ser sincero, cara. Eu não lembro o que aconteceu. Os acontecimentos do anteriores, né? A Wedge. なんだろう。バレット。なんだありゃ。
Cara, o negócio aqui é tipo assim. Nós temos. Nossa! 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá, vamos acabar com um cada um aqui. Carga máxima. A magia. Pegar um trovão.
Nossa. Tipo uma mãe agora, né? Nossa. Ah, quero itens. Pena de Fênix. Pior que não tem nem pra onde eu ir aqui. Descarregar isso aqui nele.
É, mas eu vou. Vai ter que ser o choco gordo. Tem muita. Acabou o tempo. Cara, de novo. Eu derrotei. Não, acho que eu derrotei.
Aí, vambora. Nossa, aquelas entidades tiraram a gente dali. Olha lá, é salvar até, parece que eles salvaram até o Ed. Cloud teve uma visão de dentro do laboratório que tem alguma coisa a ver com a transformação dele em Soldier. Tá, eu tô. Eu continuo com o Ed. Com o Ed, com o Barrett. Beleza, eu vou só levar eles num lugar seguro e a gente finaliza lá, né? Wedge no to, magase de ir. Ore wa koko de nakama o matsu. Wedge ga ikiteta nda. Kanousei wa zero janai.俺は支柱の上でジェシーとビッグスと話した。だから二人の状況は知っている。帰ってくる可能性は。でもよ。星に帰ったんだよ。 Tá, beleza, gente. Eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais um vídeo. Valeu!